Olá, hoje estou aqui em São Bernardo do Campo para mostrar para vocês esta casa que está no site do Quinto Andar. Começamos aqui pela sala. A casa é bem arejada. Vamos subir. À esquerda, o primeiro quarto. Ele tem vista aqui para a rua. Daqui a gente vê o telhado da garagem. Uma rua bem tranquila. Passando aqui a escada, o banheiro. Aqui ao lado, o segundo quarto. E agora entramos no quarto da suíte. Tem um armário logo aqui na entrada. A vista aqui para o outro lado. O closet. E o banheiro aqui, ele tem banheira. Ela fica separada da área do box. Agora vamos voltar para a sala. Esta é a cozinha. Aqui mais um banheiro. A área da churrasqueira. Tem um corredor lateral aqui que dá acesso à garagem. Aqui temos um quarto. E aqui é o final, a área de serviço. Espero que tenham gostado. Se quiserem visitar o agendamento é online, diretamente no site do Quinto Andar. Muito obrigada!